Martim Fierro, da obra de José Hernández, personagem que retrata a figura típica do homem gaúcho dos países do Prata e que recebe a homenagem do Festival de Santana do Livramento, que nós visitamos do Galpão Nativo. Esse encontro de fronteiras proporciona que se mantenha, que se preserve, que se faça a manutenção e a preservação sociológica, antropológica e histórica do gaúcho. Martim Fierro é um festival que é referência para a nossa música gaúcha, tem composições aí que fazem parte já das composições importantes do acervo musical gaúcho. Aqui na fronteira oeste praticamente começou tudo, né? Tudo aqui, essas fronteiras não se apaziguaram assim no mar, né? Teve muitas lutas e batalhas, né? Muitas desavenças, enfim, se conquistou isso aqui a pata de cavalo e graças a Deus. O Martim Fierro sempre teve essa preocupação em construir músicas com esse cuidado, né? Histórico, né? De preservar as raízes no chão fincado aqui do nosso Rio Grande do Sul. Hoje vamos receber o grupo instrumental Guitarras del Uruguai. Além dos talentos da terra, Juliano Moreno e Daniel Cavalheiro. E uma entrevista com o cantor regional brasileiro, Sérgio Reis. Quando eu vou fazer um projeto de músicas para o Rio Grande do Sul, Paraná e Santa Catarina, não preciso mais nada. Já são três estados que suprem a nossa necessidade de shows. Juliano Moreno e Daniel Cavalheiro trazendo os talentos da terra neste programa especial em Santana do Livramento. En un pueblito lejano se encontraba un canario cantando toda la tarde, alegrando el vecindario. El canto del pajarito tenía voces sin rimas que aprendió escuchando. Canta fuerte pajarito, canta alto tu canción, porque cantando a la vida nos alegra el corazón. Tus dolores y tus penas, las nostalgias de tu vida, canta fuerte en el viento para curar las heridas. Canta fuerte en el viento para curar las heridas. Musiquero con su acordeón verdulera enseñó las cantorías en las tardes
veraneras. El viejito ya partió para el rancho del señor. Llevó al cielo su acordeón, pero el canto que dejó. Llevó al cielo su acordeón, pero el canto que dejó. Canta fuerte, pajarito, canta alto tu canción, porque cantando a la vida nos alegra el corazón. Tus dolores y tus penas, las nostalgias de tu vida, canta fuerte en el viento para curar las heridas. Canta fuerte en el viento para curar las heridas. Canta fuerte, pajarito, nos alegra el corazón. Daniel Cavalheiro e Juliano Moreno participando do Galpão Nativo, esses dois artistas aqui de Santana do Livramento, na fronteira do Brasil com o Uruguai, um lado Santana do Livramento, do outro lado Ribeira, e participando do festival Um Canto para Martim Fierro. São compositores, são intérpretes, são arranjadores, enfim, que eles nos contassem um pouco do começo da sua vida nessa estrada musical. Temos uma história muito ligada aí, eu e o Juliano, já faz uns 8 anos mais ou menos, quando nós iniciamos a compor e a trabalhar com a música nativista, iniciamos com um grupo de amigos aqui em Santana do Livramento mesmo, que foi denominado Charla de Fronteira, onde nós tínhamos um repertório com composições nossas, de alguns amigos, que foi registrado até num CD independente, que saiu no ano de 2005. E dali em diante nós só demos continuidade aí ao trabalho de compor, de tocar a nossa guitarra, fazer nossos arranjos de cordiona, de violão. E acho que até os dias de hoje nós nos mantemos fiéis a esse trabalho. Uma música nativista. Essa nossa vivência de fronteira é uma influência muito boa no nosso trabalho, uma influência que faz com que o nosso canto combine. A gente tem o gosto de cantar em dueto há muito tempo, desde 2003, como já havia falado. Então, essa vivência aqui de estarmos, por exemplo, na Praça Internacional com um pé no Brasil e um pé no Uruguai é o que nos faz acreditar que a música latino-americana tenha a continuidade na nossa carreira. Sai metendo cavalo, a chinita meu encanto, que oitavada num banco me regalou um carão. Como é que tá te sentindo assim cantando aqui na tua terra? Nós temos uma característica marcante, que é o público aqui do Martim Fierro é sempre muito caloroso, e nós que somos da casa sentimos esse calor porque os nossos amigos estão comparecendo e vêm nos cumprimentar pelas apresentações. E mais um ano aqui no palco do Martim Fierro, nós confirmamos o carinho que nós temos aí do pessoal de Livramento e daqui da fronteira. A gente sempre espera que o canto que a gente mostra na nossa terra é aquele que é mais valorizado, porque a gente participa de vários eventos no Rio Grande do Sul inteiro, e cantar para a nossa terra, cantar para o nosso povo é muito bom, é muito gratificante a gente olhar nos olhos das pessoas e ver que as pessoas estão felizes, que Livramento tem representantes nos festivais do Rio Grande do Sul. Então é muito bom a gente ter essa força do povo santanense.
cheguei porteando no recinto pra alguém de tomar uma pura. Com a prateada no cinto, relampeando em noite escura. Uns me olharam meio feio, louco pra perder a estribeira e conversar com meu rei. Três palmas e pouco de solteira. Bombeava o rubro de um vestido enquanto armava um palheiro. Que a vida só tem sentido quando os olhos tão faceiro. Bombeava o rubro de um vestido enquanto armava um palheiro. Que a vida só tem sentido quando os olhos tão faceiro. E no balcão tem a banco, já miro meu bruscanto e busco olhar de uma morena. Vem derramar teus carinhos, que uma noite é pequena. Eu te mostro o caminho pra te ver que vale a pena. E no balcão, meia branco, já miro meio buscando e busco olhar de uma morena. Vem derramar teus carinhos, que uma noite é pequena. Eu te mostro o caminho pra te ver que vale a pena. Catalunha e no mastro já te embala. Vem sente a força dos meus punhos pra nós sair cortando a sala. Assim louco tu me traz, quase de enfeitiçada. E é bem assim que se faz, na boca da madrugada. Mas quando aparto da tropilha, vai ter que se ajeitar da boca. Não tiro pra mãe da minha cilha, China maleva e louca. Mas quando aparto da tropilha, vai ter que se ajeitar da boca. Não tiro pra mãe da minha cilha, China maleva e louca. E no balcão, meia branco, já miro meio bruscando e busco olhar de uma morena. Vem, derrama teus carinhos, que uma noite é pequena. Eu te mostro o caminho pra te ver que vale a pena. E no balcão, meia branco, já miro meio bruscando e busco olhar de uma morena. Vem, derrama teus carinhos, que uma noite é pequena. Eu te mostro o caminho pra te ver que vale a pena. Em seguida voltamos com mais da música da fronteira do Rio Grande do Sul. Não sai daí. O programa Galpão Nativo segue aqui em Santana do Livramento, te mostrando um pouco mais dos sotaques fronteiriços. Nesta visita ao Festival Um Canto para Martim Fierro, seguimos apresentando os talentos da terra, Juliano Moreno e Daniel Cavalheiro. O gado pega no pelado de rodeio, a manhã fria me abriga o bichará. O meu gateado firma, o trote atropela, na invernia que floreia Deus dará. Mermando sonhos montado bem a cavalo, o vento brando levanta a crina e se assanha. Recorro os campos da invernada do fundo, moldo meu mundo na fronteira castelhana. A vida passa e os fronteiros não se olvidam,
e essas marias tropeiam mágoas infindas. Os sentimentos brotam nos olhos mateiros desses campeiros que não vivem sem a lida. A vida passa e os fronteiros não se olvidam, e essas marias tropeiam mágoas infindas. Os sentimentos brotam nos olhos matreiros desses campeiros que não vivem sem a lida. Retinando essas estradas longínquas, de fronte às casas, no cevar do mate amargo, tropeando anseios que um fronteiro eterniza, sentindo a brisa que cobre o branco do margo. Quando um fronteiro solta um verso campo afora e adelgaça algum torena no varzedo, é mais um taura versejar sua fronteira, sina campeira que traduz tantos segredos. A vida passa e os fronteiros não se olvidam, e essas marias tropeiam mágoas infindas. Os sentimentos brotam nos olhos matreiros desses campeiros que não vivem sem a lida. A vida passa e os fronteiros não se olvidam, e essas marias tropeiam mágoas infindas. Os sentimentos brotam nos olhos matreiros desses campeiros que não vivem sem a lida. O Juliano e o Daniel tinham um trabalho sempre juntos e tal, mas agora eles estão seguindo uma carreira solo, né? Então, queria saber do Daniel, em primeiro lugar, quais projetos que tu está desenvolvendo agora, como é que está essa... Esse ano nós tivemos a gravação do meu primeiro CD, que já está gravado, está por finalizar aí, mas o nosso trabalho sempre é paralelo, né? Cantamos juntos em festivais e tocamos. E nessa continuidade, nossas composições, resgatamos um pouco das composições do Daniel Cavalheiro, colocamos um CD Memorial de Pampa Fronteira, que deve estar saindo esse ano, se Deus quiser. E o Juliano Moreno também, num CD dele, que também deve estar saindo esse ano. E isso é um registro, né, do nosso trabalho, que espero que em breve aí vai estar chegando para o pessoal. E é uma característica marcante do nosso canto aqui de fronteira. E acho que até o final do ano deve estar por aí o projeto Memorial de Pampa Fronteira. A gente desenvolve esse projeto junto com o Daniel Cavalheiro e também o acordeonista Fabrício Pedroso, né, que se chama Entre Guitarras e Cordiona. É um projeto onde a gente canta música sul-americana, a gente canta o canto latino-americano e também as nossas composições. E um segundo projeto é o CD Fronteira da Alma, que a gente já gravou, já está gravado, está em fase já de finalização. E um disco onde eu resgatei temas que eu defendi em palcos de festivais, também regravações homenageando artistas da minha terra aqui, como Adair de Freitas, como Nelson Cardoso, e eu tive muito orgulho de gravar esse disco. Cada vez que eu escuto esse disco, eu
tenho a convicção e a certeza de que eu fiz a coisa certa em homenageá-los, homenagear a minha terra com o disco Fronteira da Alma, onde eu canto Livramento e Rivera, nossos usos, nossos costumes, toda a nossa crença de fronteira aqui, nosso batismo de fronteira, está gravado neste disco Fronteira da Alma, que, se Deus quiser, em breve está chegando para vocês. Queríamos agradecer ao Juliano e ao Daniel esta participação especialíssima no Galpão Nativo. Obrigado. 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 Não tiro pra mim da minha cilha, China má leva e louca. Buenos días, señoras, con mis respetos permiso, vengo a cantarles mi oficio de vaciar por la prata. Hoy trabajo en el cantata, que así se hizo mi abuelo, mi canto tiene solo un pelo en mi armónica de chapa. Vengan, señoras ancianas, la rueda gira a vista, que el esmeril tiene fija y la fecha siempre es poca. Nos vamos charlando anécdotas y por supuesto es la vida, sigue adelante y arriba y a nada de ser tan loca. Y que se vengan pa' afuera negándose así nomás. Hay mucho y siempre hay más olvidada en algún canto, con un rosario de llanto por el gaucho que partió. Que se vuelve, qué sé yo, vosotros soñaran tanto. Y que se vengan pa' afuera negándose así nomás. Hay mucho y siempre hay más olvidada en algún canto, con un rosario de llanto por el gaucho que partió. Que se vuelve, que se yo, vosotros soñaran tanto. Vecina va a dar trabajo, ya tiene el filo al revés, por demasiado peligres, yo voy llevando a mi casa. Mañana vuelvo, mil gracias por tenerme la confianza, y hace años que mi panza aquí se llenó de grasa. Y siempre en las mismas calles me voy cual un peregrino, que de domingo a domingo, de amanecer al ocaso, siempre tuve el mismo paso, al mismo y bueno sonido. Soy mi gente y tiempo antiguo, yo soy lo que fue el pasado. Y que se vengan pa' afuera llegándose así nomás. Hay mucho y siempre hay más olvidada en algún canto, con un rosario de llanto por el gaucho que partió. Que se vuelve, que se yo, vosotros soñaran tanto. Y que se vengan pa' afuera llegándose así nomás. Hay mucho y siempre hay más olvidada en algún canto, con un rosario de llanto por el gaucho que partió. Que se vuelve, que se yo, vosotros soñaran tanto. Que se vuelve, que se yo, vosotros soñaran tanto. São mais de 20 anos de história, iniciado como Quarteto Citarroça, hoje Guitarras del Uruguai. Eles estiveram trazendo seu espetáculo no Festival Um Canto para Martim Fierro e participam conosco do Galpão Nativo. Já voltamos. Programa Galpão Nativo, numa visita à cidade de Santana do Livramento, durante o Festival Um Canto para Martim Fierro. No programa de hoje, nós vamos te apresentar ainda uma entrevista com Sérgio Reis, um dos principais artistas regionais brasileiros. E com mais de 20 anos de história, iniciado como Quarteto Citarroça, chega para tocar aqui no Galpão Nativo, Guitarras del Uruguai. Thank you.
Mate Uruguaio, recebendo os amigos do quarteto Guitarras del Uruguai. São mais de 20 anos de história caracterizando as guitarras uruguaias, o violão, fazendo história por toda a América Latina. E estiveram aqui participando do festival Um Canto para Martim Fierro e o primeiro festival Mercosul Música e Dança. E eu vou começar perguntando para o Marcel, para que ele nos conte um pouco da história. Contame um pouco, são mais de 20 anos de história do quarteto, que no princípio era o quarteto Citar Rosa, se foi cambiando de gente, de nome, mas a ideia sigue a mesma. Sí, en principio se llamó solamente El Cuarteto. A la muerte de Alfredo Zitarrosa en 1989, quedó El Cuarteto como una forma de ejecutar las guitarras, recordándolo a él, pero con una escuela guitarrística que es anterior a él. Tiene más de 100 años esta forma de tocar la guitarra uruguaya, que no fue inventada por una persona sola, sino que fue una configuración única que toma en Uruguay el conjunto del sonido de todos los guitarreros de todo el país. Entonces, cuando salimos del país, dicen, estas guitarras son uruguayas. No es porque inventamos ese sonido, tratamos de mantenerlo. Esto es mantener la tradición. Nosotros consideramos ponerle el nombre Cuarteto Zitarrosa, como se le podría poner Cuarteto Mozart, o conmemorando o reconociendo a un músico. Perfecto. De allí en adelante, hasta el 2003, nos hemos llamado así, hasta que de luego pasamos a ser Cuarteto Guitarras del Uruguay, por un infortunio de que pasó a ser el nombre Zitarrosa una marca industrial, registrada como marca industrial, como McDonald's y Coca-Cola, y nosotros no podíamos seguir usando esa marca en nuestro nombre. Hicieron una escuela con esto, ¿no? Acá en Río Grande, por ejemplo, hay mucha gente que tiene la inspiración del trabajo de ustedes. Es muy lindo. Lo que sucede es que yo creo que la música, lo decía un gran investigador uruguayo que se llamaba Lauro Ayestarán, decía, la música cabalga sobre las fronteras. Entonces, si hay algo que no tiene fronteras es la música, y la milonga que tocan aquí es la misma milonga que tocamos nosotros. Si acaso han llegado los discos y les gustó una forma particular que tiene la milonga montevideana, que es la que nosotros tocamos, que es distinta, por ejemplo, de una milonga pampeana, porque tiene el sonido de los tambores, sí, de los negros, que nosotros tenemos también candombe, sí, en Montevideo. Y bueno, esa forma única humana que tiene de crisol de nacionalidades, que es Montevideo, ha hecho que tenga también sonido del tambor africano. Entonces uno escucha, cuando escucha las guitarras nuestras, se escucha como un tambor atrás. Thank you.
Quarteto Guitarras del Uruguai, participando conosco do programa Galpão Nativo aqui em Santana do Livramento. No próximo bloco, eles seguem trazendo o som da guitarra latino-americana. E uma entrevista com Sérgio Reis. Já voltamos. Um evento que acontece aqui no Parque Internacional, justo onde está a linha divisória entre Brasil e Uruguai, Santana do Livramento e Rivera, aqui na Fronteira da Paz, onde a integração da música do Mercosul acontece. E quem esteve por aqui foi o artista regional brasileiro Sérgio Reis. Confere uma entrevista que a Xana fez com ele. Eu preciso ir pra dentro do ali, foi lá que nasci. Programa Galpão Nativo visitando Santana do Livramento, aqui na divisa do Brasil com o Uruguai. E recebendo uma presença ilustre, uma figura muito querida dos gaúchos, das pessoas que acompanham a música regional brasileira, que é Sérgio Reis, mais uma vez trazendo o teu trabalho a um palco do Rio Grande do Sul. Já são 50 anos de história. Como é que tu te sentes aí nessa integração que há tantos anos tu vens fazendo com a música do Rio Grande do Sul? Interessante que a cada ano que passa, em cada festa dessa que eu venho, cada festival, é uma emoção muito grande, sabe? Eu tenho a curiosidade de conhecer tudo, a todos, conhecer os novos talentos e aproveitar muita coisa que eu já gravei, muitas músicas de festivais, né? De todas essas coisas boas, Negro da Gaita, enfim, o mundo delas, o Guri. Então eu acho que é muito gostoso para mim. Primeiro que eu cultuo essa cultura gaúcha. E eu estava reclamando que não me deram nenhum chimarrão ainda, também cheguei agora, daqui a pouco vou curtir meu chimarrãozinho, para depois cantar um pouco pro povo e fazer o nosso trabalho, cantar algumas músicas gaúchas também, sempre mostrando o sucesso que a música gaúcha me levou. Isso é muito importante. Como Panela Velha, que é uma coisa maluca, não tem jeito. O Moraizinho foi muito feliz, ele e o parceiro dele fazer essa música. Então a gente se diverte muito com ela. E outros clássicos também. Horas paulistinhas do meu coração, lá pro meu sertão eu quero voltar. Meia hora da hora toda passada, fazendo alvorada, começa a cantar com satisfação. Areio mudando, cortando estrada, não saio a garotar. A música que tu representas é a música sertaneja, a música pantaneira, né? Que há tantos anos vens levantando essa bandeira da música regional brasileira e da região onde tu nasceste e tu viveste. Que relação a gente pode identificar com essa cultura do Rio Grande do Sul? Tá aí de lenço maragato, né? Para se apresentar aqui num palco gaúcho, a gente pode traçar algum paralelo? Tu encontra alguma similaridade? Nós estamos aqui na fronteira do Brasil com o Uruguai. Você vê que essa cultura gaúcha, vamos dizer assim, que atravessou as fronteiras de lá para cá, Argentina, Paraguai, Uruguai. O Paraguai também tem o chamamé do lado de lá. Lá toma o tererê, lá anda de bombacha. O homem anda de bombacha, que é o costume de lá do Paraguai. É a fronteira do Mato Grosso do Sul e Mato Grosso. Quer dizer, então, o Brasil é uma coisa fantástica, né? Hoje a nossa música gaúcha daqui, vocês aqui do Rio Grande do Sul, ela é muito forte em Santa Catarina e no Paraná. É um mercado muito bom para todos os artistas gaúchos trabalharem lá. E esses dias mesmo eu estava falando, eu vou fazer um projeto de músicas para Rio Grande do Sul, Paraná e Santa Catarina, não preciso mais nada. Já são três estados que suprem a nossa necessidade de shows. Quero destacar que recentemente o Sérgio Reis participou de um disco do Jairo Lambari Fernandes. Há muitos anos eu já ouvi o Sérgio falar sobre esse trabalho. Vou chamar o Lambari para chegar aqui com a gente nesse bate-papo. Entregar oficialmente o disco Cena de Campo aqui para o Sérgio Reis. Né? Esse trabalho novo do Lambari. Como é que foi essa parceria? Como é que se deu essa parceria, Sérgio? Olha, eu vou te contar uma coisa. Eu não conhecia Jairo Lambari. Aí me aparece um dia um CD dele. Eu comecei a ouvir. Aí eu fiquei apaixonado pelas músicas dele, acho ele uma das coisas mais sérias do nosso cancioneiro gaúcho. Isso é uma cena de campo, num dia que o céu desabar, matando a sede antiga deste meu rincão. O
você é muito talentoso, você é um poeta, então a gente tem que se juntar com eles. Lambari, que emoção, né, receber esse carinho do Sérgio Reis e, sobretudo, um artista muito generoso, né, que leva a sua voz, o seu talento para o teu trabalho e faz essa integração efetiva da música regional brasileira. Eu acho que todo artista devia conviver um pouquinho com ele, deveria. Saber como se portam. Eu era guri, ele já era Sérgio Reis. Para mim é uma honra, é um verdadeiro sonho, assim, realizado, poder ter ele no disco, poder ter contato com ele, saber dele e ter esse carinho. E essa amizade que é recíproca, assim, é maravilhoso. Eu sou muito grato a Deus por isso. Pra viver por ti amada e afogar a solidão. Pra viver por ti amada e afogar a solidão. Obrigada, Sérgio. Obrigada, Lambari. Obrigada por esse momento tão bonito. Sérgio Reis participando também aqui do Festival Um Canto para Martim Fierro, primeiro Festival Mercosul Música e Dança. Seguimos na companhia do quarteto instrumental Guitarras del Uruguai, aqui no Galpão Nativo. Bueno, la formación hoy es Fernando Oliveira, que levante la mano. Levanto el mate. Osvaldo Lagos, a mi lado, Marcelo Caetano y Marcel Chávez. Marcel. Bueno, contame un poco también de las actuaciones de ustedes. Ya tocaron también con Mercedes Sosa y con León Gieco, mucha gente. Pasado por muchísimos géneros musicales de los cuales nos hemos nutrido y a nosotros nos han convocado. Por ejemplo, en el disco sinfónico que grabamos anterior, grabamos Milonga del Chaparrón con la intervención de Beledo, uno de los guitarristas más importantes de nuestro Río de la Plata, pero venido de la música del jazz. ¿Sí? Desde la música del jazz, haciendo fusiones de nuestras milongas, tocando flamenco y jazz. Entonces es como que estamos trascendiendo ese espacio de lo que es netamente la música folclórica a lo que denomina muchas veces ese world music,
abarca otro tipo de música, ya música directamente claro, del mundo, ¿no? Pero es una manera de llevar totalmente, el folclore para otros lugares. Totalmente, porque en realidad no perdemos la identidad. Justamente estamos en un proceso de trabajo de un disco doble que va a cumplir una función que es específicamente un disco de tangos, ¿sí?, para el exterior, sí, y un disco tradicional con, digamos, lo más notorio de nuestra música de Río de la Plata, con autores y en este caso un homenaje a nuestros guitarristas, guitarreros, que algunos no están físicamente, pero que buscamos documentar desde lo testimonial. Ustedes tienen dos discos, eso es Alfredianas. Alfredianas y el cuarteto. El cuarteto, que es Milongas. ¿Y qué tenemos en estos discos? Tenemos, bueno, una de las primeras versiones de Alfredianas, que es, digamos, el que la nueva etapa del cuarteto ha gravitado en la memoria musical de la gente. La banda sinfónica tiene eso de los vientos que no son tan comunes a la hora de ensamblar, sí, sí, con las cuerdas, pero hemos tenido un resultado muy lindo y es un disco que tenemos muchas ganas de presentar acá. Quería decir que esto de hacer una música sinfónica y que nosotros nos consideramos guitarreros, no como una manera menor o menos rigurosa, sí, de tocar la guitarra, sino como una estética popular de tocar la guitarra. Vincularnos con una música sinfónica, queremos quebrar esa diferencia que a veces aparece en los libros de la música culta o la música popular, pueblo, que no es inculta. Todo el arte siempre nace del pueblo. Después, algunos los van proyectando a su mayor altura, pero claro, siempre es popular. Que sean siempre bienvenidos acá en Río Grande del Sur, en Brasil. Nosotros creo que esta es la mejor imagen. Estamos como en casa. Thank you.
A integração se faz através da arte. Uruguai, Brasil, Rio Grande do Sul, Rivera, Santana do Livramento. Todos estiveram presentes neste galpão nativo especial, gravado no festival Um Canto para Martim Fierro. Semana que vem, nos encontramos num outro galpão pelo Rio Grande. Até lá! Tchau!